seja bem-vinda, futuro aprovado, futura aprovada nesse concurso da Caixa Econômica. Aprovação turbinada, exatamente. Vim aqui, eu, professora Juliana Castelo Branco, te mostrar a nossa programação de aulas especialmente pensada na sua aprovação nesse concurso. E olha só, gabaritando língua portuguesa para a TI com o professor Volney Ribeiro, dia 9 de abril, às 20 horas. Já coloca aí na tua agenda. Gabaritando língua inglesa para a TI com a Anquises Moreira, 11 de abril, às 20 horas. E no dia 13 de abril, às 10 horas, gabaritando matemática financeira com Valdenilson Garcia. Dia 16 de abril, às 20 horas, gabaritando noções de probabilidade e estatística com Alex Magno. E no dia 18 de abril, às 20 horas, gabaritando comportamentos éticos e compliance com Giovanna Carranza. Todo esse conteúdo, todas essas aulas gratuitas para você, porque aqui a gente quer realmente proporcionar uma preparação para te levar à aprovação. E olha só, se perdeu alguma dessas aulas, segue aqui o nosso canal, já acompanha, já verifica, que com certeza ela vai estar aqui disponível para você. Aqui com a gente, aqui no Carranza Cursos, você só ganha. O que nós queremos é a sua aprovação. Eu, como ex-concurseira e hoje concursada, sei o quão é importante esses conteúdos, essas aulas gratuitas também. Então, pode ter certeza que a nossa preocupação é trazer um conteúdo de qualidade, porque o nosso grande objetivo é que você seja o próximo aprovado. Então, fique com a programação, fique com a sua aula aqui e faça bom proveito, bons estudos! E aí, tudo bom? Estamos aqui mais uma vez, sou o professor Anquises, da disciplina de inglês, Anquises Moreira, e hoje a gente vai ver aqui um vídeo aqui com vocês de resolução de questões, resolução de exercícios, né? A gente trouxe um texto aqui para a gente ler e a gente vai poder aplicar o que você já deve ter visto aí em outros dos nossos vídeos, tá? Em outras das nossas aulas, as questões de referência, questão de interpretação, sempre lembrando da técnica de leitura que você tem que usar, ou que você deve usar, né? Tem que não, você deve usar para melhor compreender o texto, né, a abordagem do vocabulário, ter bem atenção com as palavras parecidas, né, com os cognatos, ter atenção com as palavras que fazem parte do seu vocabulário, aquelas palavras que você não sabe o significado, você só precisa se preocupar com elas, se elas de fato fizerem parte da resolução de alguma das questões, e aí você tem como contextualizá-la, pensar nelas dentro da frase e tentar trazer para o português, tá? Usar os conectivos que para a gente poder entender as ideias que ele testar, a relação das ideias, né? Se é a relação de causa, de condição, enfim. E a formação de palavras, né? As palavras que, se você perceber uma palavra muito grande, pode prestar atenção que provavelmente ela vai ter um prefixo, um sufixo, uma justaposição, que pode fazer com que facilite aí a compreensão da leitura do seu texto, tá bom? Então a gente vai resolver quatro questões aqui de um determinado texto, o texto que a gente trouxe para a gente trabalhar hoje, tá bom? E aí vamos logo dar uma olhada aqui, vamos logo fazer aqui a leitura desse texto, tá bom? Então ele diz assim, ó: Most economists in the United States seem captivated by the spell of the free market, tá? Então preste bem atenção a essa primeira frase. Boa parte dos economistas dos Estados Unidos parecem cativados pela magia do free market. O que é free market? Mercado livre, ao pé da letra, tá? Seria basicamente uma definição de capitalismo, livre mercado, tá? Sem controle de preço, sem interferência do governo e tal. Por que eu dei uma paradinha nessa primeira frase? Também é sempre bom lembrar que a primeira frase de um texto, até o primeiro ponto, é onde normalmente a gente vai encontrar a ideia principal. Imagina você está escrevendo uma redação e a primeira frase da sua redação é essa: a maioria dos economistas dos Estados Unidos parecem cativados pela magia do mercado livre, do free market. Então, como é que você vai terminar essa redação? Como é que você vai escrever o restante dessa redação? Como é que você vai desenvolver essa ideia que você colocou na primeira frase? Então, sempre que você estiver lendo um texto, depois que você ler a primeira frase, ainda mais um texto como esse que não tem título, né? Se ele tivesse, você faria isso logo depois do título. Você tenta, entender qual será a continuação daquela introdução que foi feita nessa primeira frase, que aí você já tem em mãos a ideia principal do texto. A partir daí, como é que essa ideia vai ser desenvolvida, tá bom? Tamo lá, vamos continuar. Consequently, nothing seems good or normal that does not accord with the requirements of the free market, tá?
A price that is determined by the seller, or for that matter, established by anyone other than the aggregate of customers, seems pernicious. Accordingly, it requires a major act of will to think of price fixing, the determination of prices by the seller, as both normal and having a valuable economic function. In fact, price fixing is normal in all industrialized societies, because the industrial system itself provides, as an effortless consequence of its own development, the price fix that it requires. Modern industrial planning requires and rewards great size. Hence, a comparatively small number of large firms will be competing for the same group of customers. That each large firm will act with consideration of its own needs and thus avoid selling its products for more than its competitors charge is commonly recognized by advocates of free market economic theories. But each large firm will also act with full consideration of the needs that it has in common with the other large firms competing for the same customers. Each large firm will thus avoid significant price cutting, because price cutting would be prejudicial to the common interest in a stable demand for products. Most economists do not see price fixing when it occurs, because they expect it to be brought about by a number of explicit agreements among large firms. It's not. Moreover, those economists who argue that allowing the free market to operate without interference is the most efficient method of establishing prices have not considered the economies of non-socialist countries other than the United States. These economies employ intentional price fixing, usually in an overt fashion. Formal price fixing by cartel and informal price fixing by agreements covering the members of industry are commonplace. Were there something peculiarly efficient about the free market and inefficient about price fixing, the countries that have avoided the first and used the second would have suffered drastically in their economic development. There is no indication that they have. Socialist industry also works within a framework of controlled prices. In the early 1970s, the Soviet Union began to give firms and industries some of the flexibility in adjusting prices that a more informal evolution has occurred in the capitalist system. Economists in the United States have hailed the change as a return to the free market, but Soviet firms are no more subject to prices established by a free market, over which they exercise little influence, than are capitalist firms. Rather, Soviet firms have been given the power to fix prices. Tá? Bom, tem um texto aí, eu vou até voltar aqui para o comecinho, cujo assunto, claro, né, aquele assunto maravilhoso, predileto e tal, mas tem um vocabulário bem interessante para essa área que a gente está fazendo esses vídeos para vocês. E é legal, como a gente já falou aqui da primeira frase, né, você ter uma noção do teor, da ideia desse texto. Né? A gente já leu aqui, muitos economistas às vezes parecem cativados pelo segredo, pela magia, vamos colocar magia, by the spell, pela magia do Mercado Livre. Eu queria dizer, ó, eu queria continuar essa segunda frase, ele diz aqui, ó, consequentemente, nada parece bom ou normal que não esteja de acordo com os requisitos do Mercado Livre. Então, para uma sociedade como a americana, para os economistas americanos, na sua grande maioria, o que não tiver dentro da característica, da teoria do Mercado Livre, não vai estar de acordo com os requisitos desse mercado. Eles vão ser contra isso aí. E ao longo do texto ele vai dando essas informações, tá? Inclusive ele coloca bem aqui, ó, de acordo, it requires a major act of will, requer um grande ato de vontade, de will, né, de desejo, pensar em fixação de preços, ou seja, a determinação de preços pelo seller. Quem é o seller? Sell, vender, sufixo R, vendedor, como sendo algo normal e tendo uma valuable economic function, tendo uma função econômica valorosa, que tenha valor, certo? Então ele vai ao longo do texto dando um pouco dessas teorias aí em relação à coisa do free market, do mercado livre, da não fixação de preço. Uma coisa que eu gostaria também de chamar a atenção de vocês é que no final ele cita a questão da indústria
socialista, citando até a antiga União Soviética, tá? A coisa do ano. No início dos anos de 1970, a União Soviética começou a dar às empresas e às indústrias um pouco de flexibilidade em ajustar os preços do que uma evolução mais informal, baseado ou semelhante ao sistema capitalista, tá certo? E aí ele termina que as empresas soviéticas têm tido o poder de fixação de preço. Aquela coisa da história mesmo, da evolução, né, do sistema comunista que acabou lá na União Soviética, né, e não entrou no sistema capitalista tão puro quanto o americano, mas houve uma pequena adaptação ali no final dos anos 80, metade dos anos 80, enfim, coisa da história mesmo, tá certo? Então vamos lá, vamos dar uma olhada na interpretação desse texto. Claro que a gente colocou questões também envolvendo vocabulário, alguns outros assuntos aí de gramática, referência e tal. Vamos dar uma olhada logo nessa primeira aqui, ó. In the fragment, moreover, those economists who argue that allowing the free market to operate without interference is the most efficient method of establishing prices have not considered the economies of non-socialist countries other than the United States. É bom lembrar, pessoal, que esse tipo de questão, normalmente não, em alguns casos, eles não destacam a frase toda, como a gente está fazendo aqui. Eu faço dessa forma até para que você visualize melhor como é que se faz essa questão de referência. Mas, normalmente, eles colocam apenas assim, o pronome who, linha tal, se refere a, entendeu? Que aí você vai ao texto, aí isso aqui é só para chamar atenção no que você precisa ler para poder contextualizar essa questão da referência. Você lê a frase em que o who está inserido, mas um pouco mais abrangente, para poder você ter uma contextualização maior daquela frase. Como a gente já falou em outras oportunidades, em outros vídeos, qualquer questãozinha de referência com pronome relativo, você dá um destaque ao termo que vem imediatamente antes do pronome. Eu tenho aqui o who, e o who eu sei que se refere à pessoa, e antes do who eu tenho aqui a palavra economist, those economists. Tal. Moreover, além disso, aqueles economistas que argumentam que permitir o mercado livre para operar sem interferência é o método mais eficiente de estabelecer preço, parará. Então, se eu pensar em português, além disso, aqueles economistas que argumentam. Então, quem é que argumenta? Aqueles economistas. Então, a questão vai ficar muito, muito simples. Eu costumo dizer que questão de referência é aquela questão que você tem que ficar chateado se você errar. Tá? Você tem que ficar indignado se você errar, porque geralmente é uma das questões mais simples da prova. Porque normalmente essa questão de referência é feita com pronome relativo e essa regrinha do termo que vem antes é praticamente infalível. É aquele termo que vem imediatamente antes do pronome relativo. Então, eu teria aqui as opções. Ó, free market, those economists, method of establishing prices e United States. Um outro detalhe. Dentro das opções que eu tenho aí, eu tenho as opções free market, method of establishing prices in the United States, que não são pessoas. E o who se refere à pessoa. Muito embora no inglês moderno existam já aceitações para que se use o who em situações que não seja especificamente pessoa e muito além até de personificação, que não é o caso, certo? Mas só para deixar clara aí essa observação. Então teria até como eu eliminar pelo fato de os outros itens não serem, evidentemente, referência à pessoa. Além disso, todos os outros itens estão após o pronome. E o who, o pronome relativo, ele se refere ao que tem antes dele. Então, todas essas regrinhas, como isso aqui um videozinho de exercício, consequentemente de revisão, para a gente batendo nessas informações que a gente passou nos outros vídeos, para você lembrar e não se enganar com esse tipo de questão. Tá bom? Vamos dar uma olhada aí na segunda. Vamos lá. Segunda questão tem assim, ó. In the fragment. Tem quatro aí, pessoal, mas a questão, na realidade, é a questão 2. Foi só um errinho aqui de edição, viu? No fragmento, and thus avoid selling its products for more than its competitors charge, is commonly recognized by advocates of free market economic theories. É o conectivo thus can be substituted for, que é uma questão que vai especificamente falar de conectivos. Aí você tem que saber o que é que conectivo significa, o que é que ele indica e tal. Então eu tenho, well, hence, nevertheless, however, yet e although. É claro, pessoal, que toda prova que você for fazer, ou qualquer prova que você for fazer, você vai ter, tem que ter um conhecimentozinho de inglês, né? Um vocabuláriozinho básico de inglês e tal. E aí a gente colocou alternativas de palavras que algumas são mais, outras são menos conhecidas. Mas eu lembro que no vídeo que a gente fez sobre os conectivos, a gente falou que você não precisa decorar, mas a gente destacou quais seriam
os principais, né, os tópicos principais, e aí tem uns que você precisa mesmo estar bem familiarizado, tá certo? Então aqui eu vou ter, ó, hence, nevertheless, however, yet, although. Nevertheless significa entretanto, no entanto. However significa entretanto, no entanto. Yet significa entretanto, no entanto. E o although significa embora. Então o sinônimo aí do thus vai ser exatamente o hence, que é por isso, dessa forma, assim, dessa maneira. Então é que você encontra o sinônimozinho desse conectivo, tá bom? Tem uma questãozinha que é muito específica aí de conectivos e linking words, mas eles gostam desse tipo de questão. Eles adoram pegar o conectivo do texto, mais ou menos conhecido, dependendo do nível da prova, eles podem pegar até um que seja bem conhecido. E aí faz uma questãozinha, tanto nessa coisa da sinonímia, como é o caso da questão aqui, como também podendo perguntar para você o que é que ele indica, se é condição, se é concessão, se é causa e tal. Mas se não for uma prova de um nível muito elevado, essa parte da sinonímia é até mais cobrada, tá bom? É até mais pedida, digamos assim, tá bom? Bom, o que é que eu teria aí na terceira questão? Porque agora ficou meio bagunçada aí a numeração, mas aqui é a questão de número 3, tá? From the sentence, da frase, formal price fixing by cartel and informal price fixing by agreements covering the members of an industry are commonplace. We may infer that. Podemos inferir que. Então vamos primeiro analisar a frase, ó. Formal price fixing by cartel. Então a fixação de preços formais por cartel. Acredito que vocês sabem direitinho o que é cartel, tá? E informal price fixing by agreements e fixação de preços informais por acordos. Agreement significa acordos. Covering the members of an industry, que é cobrindo os membros de uma indústria, are commonplace. São commonplace. Commonplace é uma palavra formada por justa posição, tá? Se eu pegar e partir a palavra bem aqui, ó, vou ter as duas partes, common e place. Place é lugar. Common é cognato, comum. Então, lugar comum. O que significa lugar comum? Lugar comum é algo trivial, algo normal, algo que acontece com muita frequência. A gente chama de lugar comum, tá certo? Não, isso é lugar comum, isso é normal, isso é trivial. Tem o tempo. Traditional price fixes no longer in use by members of an industry, tá? A fixação de preço tradicional não é mais, não está mais em uso por membros de uma empresa. Price fix is a usual situation, no matter the agent who can fix it. A fixação de preço é uma situação usual, não interessa o agente que o fixa, ou seja, pode ser por cartel, pode ser por acordo. Então não interessa, é algo usual. Se eu imaginar que usual pode ser sinônimo aí de commonplace, né, de lugar comum. Formal price fixes allowed only in commonplaces. A fixação formal de preço é permitida em lugares comuns. Ele usa aí o commonplace como se fosse de fato um lugar físico. Whoever wishes to fix prices must be authorized by members of an industry. Quem quer que queira fixar preços tem que ser autorizado por membros de uma empresa, de uma indústria. E o item é: cartels and members of industry are the only ones responsible for price fixing commonplaces. Cartéis e membros da indústria são os únicos responsáveis pela fixação de preços em lugares comuns. Lembrando que commonplace é lugar comum, é trivial. E o único item aí que diz que algo é trivial, é usual, é o item B de bola, tá bom? E a última questão, que seria a 4, mas aqui tem 3. The main purpose of the passage is. Qual é o objetivo principal do texto? Qual é aquele texto lá que você lembra daquela primeira frase que a gente colocou lá? O objetivo principal é refute the theory that the free market plays a useful role in the development of societies. Refutar, né, descartar, a teoria de que o mercado livre desempenha um papel útil no desenvolvimento da sociedade. Essa palavrinha aqui, ó, role, significa papel. Não papel no sentido de paper, mas papel que você desempenha, por exemplo, no teatro, na vida, na sociedade, etc, etc. Viu? Daí aquele joguinho, o RPG, né? Role Play Game, que é um jogo em que você desempenha um personagem, um papel. Por isso aquele jogo tem essa siglazinha de RPG, Role Play Game, tá? B, a ideia principal, ou a função principal do texto é suggest methods by which economists and members of the government of the United States can recognize and combat price fixing by large companies. Sugerir métodos pelos quais economistas e membros do governo dos Estados Unidos possam reconhecer e combater a fixação de preços por grandes economias, tá? Show that in industrialized societies, price fixing and the functioning of the free market are not only compatible, but also mutually beneficial. Mostrar que em sociedades industrializadas, a fixação de preços e o funcionamento do mercado livre são não somente compatíveis, mas também mutualmente benéficas. Eu achei esse item bem legal.
Letter D, explain the various ways in which industrialized societies can fix prices to stabilize the free market. Explicar as várias maneiras nas quais sociedades industrializadas podem fixar preços para estabilizar o mercado livre. E o item é, argue that price fixing one way or another is an inevitable and beneficial part of the economy of any industrialized society. Argumentar que a fixação de preços, de uma forma ou de outra, é uma parte inevitável e benéfica da economia de qualquer sociedade industrializada, tá? Então, qual desses itens aí eu poderia usar como sendo um resumo do texto que a gente leu? Veja que veja a primeira palavra de cada item, né? Refutar, sugerir, mostrar, explicar e argumentar. E a partir daí você faz a leitura do item para você ter mais ou menos uma ideia do que é que ele quer dizer. Eu queria chamar a atenção para o comecinho do texto, as linhas 4 a 6 lá do texto, tá? Olha só, essas duas linhas, vou encontrar essa informação, ó. It requires a major act of will to think of price fixing, the determination of price by the seller as both normal and having a valuable economic function. Requer um ato maior de vontade de pensar que a fixação de preço, a determinação de preço pelo vendedor, pelo comerciante, não só normal, mas tendo também uma função econômica valorosa. Ou seja, é muito próximo do que a gente vê aí no item E. Argumentar que a fixação de preço, de uma maneira ou de outra, é algo inevitável e benéfico, é uma parte inevitável e benéfica da economia de qualquer sociedade industrializada, certo? Então, esse item aí, ele meio que resume o textozinho que a gente leu sobre a fixação ou sobre o free market, para ser mais exato, tá bom? Então é isso, pessoal. E nós estamos com o curso completo Caixa Black, exatamente. Esse concurso que totaliza aí mais de 4 mil vagas. Nós temos o Caixa Black para técnico bancário novo, tecnologia da informação, TI. Curso direcionado para sua aprovação de uma vez por todas em um concurso público e em breve ter um cargo público para chamar de seu. Olha o que temos, curso completo batendo o edital Caixa. Teoria completa em videoaulas e também aulas de resolução de questões. E todo o material em PDF também como material de apoio. E mais, cronograma de estudos eficiente. Eu tenho certeza que você já sentou para estudar e ficou ali perdido, sem saber o que fazer, o que estudar e como estudar. E com o nosso curso, não. Você vai saber o que estudar todos os dias, porque nós temos essa preocupação com o aluno. Então, nós disponibilizamos o cronograma de metas para você sentar e saber o que estudar todos os dias. É como eu estou te falando, a tua aprovação agora chegou a vez de acontecer. E mais, super bônus para você que garantir agora mesmo. Mentoria, cronograma de estudos e aulão de véspera. Aulão de véspera aí, super exclusivo, esse bônus pra você. Esse aulão que é bem decisivo, hein? Véspera de prova, aquelas questões ali que os professores comentam nos aulões, muito fácil, muito recorrente de cair nas provas. Então, olha só, esse pacote completo por um valor nunca ofertado antes. Então, é a tua grande oportunidade. Tudo isso por 70% de desconto, era R$1.099 e agora você vai garantir esse pacote todo aqui, que é um investimento para sua aprovação, por 12 parcelas de R$ 27,27. Imagina só, você tomar a decisão agora mesmo de estudar de verdade, para garantir uma aprovação, tomar a decisão de garantir o nosso curso, porque nós temos a preocupação em te dar o direcionamento de forma simplificada, com ordem de prioridade, dos assuntos que mais caem realmente nas provas, de ordem de prioridade do teu edital, para você ter uma aprovação, sim, de uma vez por todas, e ter um cargo público para chamar de seu. Imagina você tomar uma decisão agora, e daqui a 2 meses, 3 meses, você vê ali o seu nome no diário oficial. Exatamente, é um investimento para a sua aprovação. Então não perde mais tempo. Clica aqui no link abaixo e garante agora mesmo para ter acesso imediato. Eu, como ex-concurseira e hoje concursada, utilizando toda essa metodologia, posso te garantir que sim, aqui você consegue aprender a estudar para ter uma aprovação. Clica aqui no link abaixo para garantir esse valor promocional, 70% off. Não vai mais existir esse valor, hein? 12 parcelas de R$ 27,27, esse pacote inteiro aqui, para eu segurar na sua mão e te levar até a sua posse. Clica aqui.